Hoje, em Brasil Metaverso, nós vamos ter a grande honra de receber Heloísa Passos. Ela é CEO e fundadora da Trex, que é a maior empresa de blockchain games do Brasil e a maior referência no território Latam. Vamos convidar a Heloísa para entrar online e vamos bater um papo com ela agora, em primeiríssima mão. Heloísa! Bom, pessoal, muito obrigada pelo convite, Isabela. Que prazer conversar com você e receber você aqui no nosso programa. Você que está aí abrindo campo dos games brasileiros para o mundo, né, Heloísa? O mercado brasileiro ele já vem se maturando assim, há muito tempo, mas em blockchain, tenho a felicidade aí da Trex realmente ser pioneira na gente conseguir mostrar para o mundo o melhor que o Brasil pode dar de exportação de talento, de propriedade intelectual, de entretenimento. Então, a gente está bem feliz aí com a jornada que a gente está construindo. Muito bacana. Então, conta para a gente, como é que você fundou a Trex? Legal. A Trex eu fundei depois de ter vendido minha primeira startup, né? A Trex é a minha terceira empresa. No passado, eu tive uma consultoria de design, eu atendia grandes marcas do varejo, fintechs. E aí eu entrei no mercado de blockchain games em 2020, quando eu construí a comunidade, né, a primeira comunidade do Brasil de um dos principais jogos que a gente tinha em blockchain games. Essa comunidade acabou crescendo muito, exponencializando, 30 mil membros, né? E eu vi que eu precisava desenvolver jogos e eu precisava desenvolver tecnologias, porque a gente tem bons talentos aqui no Brasil, a gente tem potencial para ser líder, né, dentro de América Latina, aí, com essa nova construção dos jogos, usando o Web3, pensando em acesso financeiro também, através da blockchain, e aí foi por isso que eu construí a Trex, foi o início da Trex. E Elô, vocês estão fazendo uma expansão, né, uma verdadeira expansão, né, do Brasil para o mundo. Vocês agora estão indo, inclusive, para a Ásia, fazendo a expansão. Como é que você vê, né, essa abertura, essa globalização em games blockchain? Legal. Eu gosto muito da blockchain, porque a blockchain ela já é um mercado que ela nasce global, né? Então, diferente de outros mercados mais tradicionais, eu teria que ter 5, 10 anos de mercado para eu poder, talvez, pensar em uma expansão para a América Latina e, quem dirá, para outros países, né? Ainda mais a Ásia, que a gente sabe que culturalmente é muito diferente, é distante economicamente, enfim. Então, para a gente é muito legal a gente conseguir fazer esse processo de expansão. Começamos aqui na, né, América Latina, fomos ganhadores de 2 prêmios na Argentina, primeiro lugar no principal hackathon que teve em Buenos Aires, segundo lugar em uma das trilhas do Japão, top quality prize, se a gente pode chamar assim, de uma competição global com outras 500 startups. Então, tem sido muito legal. Além das competições, a gente conseguir fazer parcerias comerciais com empresas de países como Singapura, Japão, Vietnã. Tem sido uma jornada bem interessante poder mostrar o melhor de tecnologia que a gente pode dar e conseguir também trazer ali as melhores técnicas, as melhores parcerias de outros países fora do Brasil. Elô, sensacional. E como é que você vê, né, essa expansão da blockchain em si, né? O que ela possibilita a mais que você percebe na interação dessa tecnologia? Legal. Eu acho a blockchain muito inclusiva, né? Se a gente pode dizer assim. Por que que eu acho a blockchain muito inclusiva? Porque você não necessariamente precisa de dinheiro para entrar dentro dela, né? Você precisa de um celular, o que acaba sendo excludente para algumas pessoas, mas hoje a maioria das pessoas tem celular. E você tendo celular, você consegue já interagir com alguns aplicativos, interagir com alguns jogos que você não necessariamente precisa colocar dinheiro. E você vai conseguindo ganhar tokens ali, ganhar NFTs. Você tem muito conhecimento gratuito na internet também, muitos influenciadores legais que dedicam tempo estudando para poder passar melhores técnicas, o que está acontecendo de tendência. Então, eu acho um mercado muito legal por isso,
né? A gente tem possibilidade de acesso de conhecimento, acesso financeiro, acesso até de comunicação, né? De outras línguas. Então, é algo que me atrai bastante dentro da Web3. E como é que você vê, né, essa aceitação brasileira em relação aos jogos blockchain? Legal. Eu acho que a gente tem dois tipos de aceitação. Né? A gente tem aceitação no que a gente chama de B2B, né? Que é business to business, negócios para negócios. Eu acho que essa aceitação ela já está um pouco mais avançada, né? Porque os negócios eles querem estar sempre à frente. Então, essa questão de metaverso, de fazer experiências dentro de ambientes como o The Sandbox, por exemplo, ou até jogos mais tradicionais, né? Mas que também são metaversos, como Roblox, Fortnite, é algo que já está mais avançado. Agora, quando a gente olha para o B2C, a gente, que seria business to consumer, né? É negócio para o consumidor final, a gente tem uma característica brasileira que é ser early adopter. Esse ser early adopter é a gente conseguir adotar as tecnologias de forma mais cedo, né? Então, eu acho que as pessoas, elas querem entender como que funcionam, né? Hoje em dia, elas não querem pôr o dinheiro delas, arriscar o dinheiro delas, mas a gente já tem bastante jogos que você não necessariamente precisa colocar o dinheiro. Então, isso aí é bem legal para a gente conseguir acelerar esse movimento aí de adoção no Brasil. Como é que você vê essa diferença, né, Elo, dos jogos tradicionais para os jogos com blockchain? Qual para o pessoal entender legal mesmo o que é a blockchain, o que ela transforma, né? Como legal. É um game blockchain? Boa. Então, vamos lá. Qual que é a principal diferença que eu vejo entre os jogos tradicionais e os jogos blockchain? Né? A primeira questão é a permissividade que a gente tem em relação aos nossos próprios ativos digitais, né? Porque se a gente compra um item dentro de um jogo, seja um personagem, seja uma espada, seja uma skin, seja o que for lá dentro, esse item é seu, você está dando dinheiro para esse item. Não é como se fosse uma locação da empresa para o jogador final. Esse item é seu. Só que você não consegue fazer outras coisas com esse item. Você não consegue alugar para outros jogadores, você não consegue vender para outros jogadores. E muitas vezes as desenvolvedoras elas são até contra isso, porque você quebra a relação unilateral de monetização. Porém, existe um mercado secundário. A gente não pode negar que existe das pessoas que vendem cartinha de FIFA, vendem alguma skin do Counter-Strike. Então, assim... por que a gente não pega a blockchain, que é o que a blockchain games acontece, né? Você coloca a tecnologia e você colocando a tecnologia, você permite que as pessoas consigam fazer esse tipo de transação. Então, não necessariamente para você fazer dinheiro com aquilo, né? De conseguir, você pode, né? Conseguir um item, quero vender para outra pessoa, mas talvez para você levar ativos de um jogo para outro jogo, né? Você... então, né? Você exatamente, exatamente. Mais liberdade, mais democracia ali naquele espaço também. Exato, exato. A gente vê que as crianças gostam muito de comprar crédito, né? Compra um crédito de Roblox, de Fortnite, de Free Fire. Imagina, cansei do Roblox. O que eu vou fazer? Vou vender meus ativos do Roblox e vou comprar agora do Fortnite, porque eu quero jogar Fortnite agora, né? Se a gente for pensar, não é tão comum no Brasil, é mais comum em países como o Japão, né? Você tem pessoas que gastam dinheiros e dinheiros ali, não com os jogos em si, mas com os itens com dentro os itens. Dos jogos. Vale, exato. Vale 10 dinheiro, mil, né? 30 mil, 100 mil reais. Então, é muita coisa que acontece dentro da indústria dos jogos, que é bilionária, 190 bilhões de dólares de tamanho de mercado. Então, é muito legal para o pessoal entender o que, que a blockchain ela vem para possibilitar, né, Elo? Exato. Ela possibilita, então, uma liberdade nessas transações econômicas, né? Exato. Com segurança, né? Explica um pouquinho para a gente, assim, que eu acho que o pessoal de casa pode entender melhor, né, o que, que é a blockchain. Legal. Eu gosto muito de pensar e de falar tecnologia da blockchain sem explicar muitos termos técnicos, né? Porque, por exemplo, por que eu uso um aplicativo de um banco?
porque eu sei que em tese ninguém vai me clonar, né? Eu tenho um iToken ali que valida, eu sei que o Banco Central vai validar a minha transação, então eu posso pôr senha, posso fazer transações de maneira segura. Por que que eu uso um aplicativo de comida, por exemplo? Porque eu sei que eu vou colocar o dinheiro ali, a comida vai chegar na minha casa, na melhor das hipóteses, vai chegar quente e ninguém vai clonar meu cartão. Então, a blockchain a gente pode pensar nessa linha, né? Que é uma tecnologia que ela permite rastreabilidade, então a gente sabe como que as transações estão acontecendo. É algo muito legal para a gente diminuir corrupção dentre as transações. É uma tecnologia que ela é transparente, ela é uma tecnologia que ela é imutável, ela é rápida, ela não tem barreiras de regiões. Então, se eu tiver aqui, Isa, e você estiver em Portugal e você precisar de dinheiro de uma maneira rápida, eu consigo te mandar em cripto. E talvez, se você estiver passando um sufoco ali, eu consigo te ajudar, né? No que um processo de transferência internacional demoraria muito mais. Então, a blockchain é muito legal por isso, né? Ela descentraliza e ela distribui o acesso. Então, a gente deixa de concentrar o acesso na mão de poucos e passa aí a distribuir o acesso para vários. E é muito legal essa globalização, né? Então, a gente unifica um pouco o mundo, né? As relações, as pessoas, elas acabam podendo ter esse acesso estando onde estiver, sendo de qualquer nacionalidade, né? Muito bacana essa. E falando também, você falou no início da propriedade intelectual, né? Como a blockchain ela pode ajudar a melhorar, né, essa propriedade intelectual e essa segurança, né? A segurança. Fala um pouquinho para a gente sobre isso. Legal. Eu vou dar um exemplo muito clássico que a gente tem, né? Você já ouviu falar da história do Mickey, Isabela? Mais ou menos. Tá. O Mickey tinha o primeiro desenho que o Walt Disney tinha criado, que não era o Mickey, era o Oswald, né? Só que o que que Nossa. aconteceu? O Mickey não registrou o Oswald. E aí chegou no momento que ele perdeu o Mickey e ele teve que desenhar o novo Mickey, né? Perdeu o Oswald e teve que desenhar o novo Mickey. Quando a gente tem pessoas que trabalham com propriedade intelectual, e para quem está aí de casa assistindo, né, propriedade intelectual são artes, filmes, músicas, enfim, tudo aquilo que a gente trabalha com o nosso intelecto e tem ali um valor intangível, né? Você tem um valor intangível, porque é algo que muitas vezes ali tá na ideação, enfim. A gente tem que tomar certos cuidados, que é muito comum na nossa área. Você ter os seus desenhos roubados, os seus personagens roubados, e aí Sim. outra pessoa registra mais rápido. Se a gente tem um processo como a blockchain, né, uma tecnologia como a blockchain, se eu já registrei aquilo e eu registrei em setembro de 2022, não adianta, por exemplo, Isabel, você vem e dizer assim: não, não, é meu, em julho de 2023. Por quê? Porque a blockchain está ali, eu registrei aquilo, então não tem como eu mudar os dados ali. Fazer algum tipo de colocar alguma coisa, de falsificar, De né, os falsificar. dados. Exatamente, porque está tudo ligado ali, um dado está ligado no outro dado. Por isso que a gente chama blockchain, porque é cadeia de blocos. Um bloco de transação está ligado no outro bloco de transação. Então, para você poder mudar um, você teria que mudar o outro lá primeiro. E a gente não tem computador hoje que possa fazer isso, né? Isso é Quem sabe? magnífico, né? Exato. Quem sabe um dia com computação quântica, mas por enquanto não. Então, isso é muito legal para a propriedade intelectual. Protege o artista, o músico, o estúdio, a empresa, enfim, de não ter o seu ativo ali roubado. É, muito bacana. E isso também vai se estendendo, né, por exemplo, para quando você faz uma compra, você assegurar os dados daquela compra, inclusive para os imóveis, eles estão começando a usar, né, para fazer as vendas e compras digitais de imóveis, né? Tantos imóveis que não têm registro, que ficaram sem registro, não podem nem ser vendidos porque não têm. Né? Então a blockchain ela vai legalizar muito, né? Trazer aí mais proteção aos usuários de maneira geral, né, Eloa? Exato. Tem uma questão que eu lembro, né? É que eu acho que se tivesse blockchain ia ter me ajudado muito. Eu adoro Black Friday, Isa.
Eu adoro Black Friday. E aí eu compro bastante coisa em Black Friday, enfim. E aí teve uma vez que eu fui comprar e aí tinha camiseta de basquete, eu gosto muito de basquete, né? Fui comprar camiseta de basquete, coloquei no carrinho, não sei o quê. E aí na hora da compra, né? Eu comprei e aí não foi validada a transação. E aí eu perdi aquela compra e eu fiquei muito bravo. Falei, cara, mas eu comprei isso assim, e aí, tipo, ah, só tem estorno no cartão, tipo, e meus direitos como consumidora, onde é que Claro. tá, né? E se tá na blockchain, eu tenho um registro para mostrar para a loja e dizer assim, olha, eu comprei por esse valor, agora vocês precisam entregar, né? Se vocês anunciaram, tá aqui, eu comprei, né? Então, eu acho que a blockchain, ela vai ajudar a gente nessas pequenas coisas do dia a dia. Eu acho que a gente ainda está muito no começo do cometa, sabe? Eu brinco que a gente está ali como se fosse a internet na década de 90. A gente não sabia o que que era, mas muito provavelmente aquilo ia mudar o mundo. E mudou. Para mim, a Web3, a blockchain, distribuição de mercado, descentralização, tem muito a ver com isso. A gente está no começo de uma grande evolução, a gente só não sabe ainda o quão grande ela vai ser, mas ela vai transformar muito o mundo. Muito, né, Elo? Exatamente. Essa é a essência aqui do nosso programa. Agora, para a gente entender, você está acompanhando, né, essa transformação digital que nós estamos vivendo, inclusive agora com uma moeda brasileira, né, digital. Como é que você vê, né, esse passo? Conta para a gente um pouquinho como é que você está analisando esse momento, né, que é um grande momento, né? Legal. Só para saber se eu posso falar o nome Drex, né? Que é o nome da Pode moeda. falar, Que eu tô evitando era pra. falar alguns nomes, né? Que eu sei que tá TV, então tá, aplicativo disso, Não, aplicativo daqui. pode falar Pode falar sim. Na Drex? verdade, eu ia falar, só que na hora não me ocorreu. Ah, tá E bom. aí eu não falei mais. É, Tá pode bom, sim. fala pra mim. Quer que eu repita? Pode, por favor. Quer que eu fale? Então, Elô, como é que você vê, né, o nascimento da Drex? Tá, eu vejo muito legal. Para quem não sabe, a Drex não é a Trex, né? Minha Trex. A Não é Drex Trex. é É Drex, mas elas vão a moeda. caminhar juntas, né? É, Olha que perfeito. afinidade interessante. Exato. Não quero falar nada, mas eu acho que o Banco Central olhou ali a Trex para poder ser Drex, né? Gostaram ali do Se brand. inspiraram. Pode ser, viu? Também existe o inconsciente coletivo, né? Nessa caminhada, nessa construção, muitas ideias acabam de mãos dadas, né? Exatamente. Mas eu acho muito legal a ideia do Drex, né? O Drex em si, ela não é bem uma criptomoeda. Ela é uma moeda digital, ela tá ali no Banco Central, né? Mas eu acho que é um passo muito interessante que o governo dá para ficar mais perto dessas novas tecnologias, né? Porque não adianta a gente querer ser contra a tecnologia. Vai chegar algum momento que vai ser inconsciente coletivo. E aí você vai entender que o papel ali não faz mais sentido. Você vai ter que expandir um pouco ali a questão do que você está fazendo, como que você está fazendo. Por exemplo, uma discussão que eu tive em uma universidade que eu fui palestrar. Eu, particularmente, não acho que a inteligência artificial vai roubar tanto emprego como as pessoas estão falando. Sim, Eu não acho que é. o que a inteligência artificial poder automatizar, ela vai automatizar, mas novas profissões vão surgir. E se a gente for por um lado mais utópico, quem sabe a gente vai ter tempo para poder ser mais criativos, tempo para poder fazer atividades que a gente pense mais, né? E a gente seja menos operacional e manual, de fácil, fácil, fácil. Então, será que a gente vai conseguir pensar? Então, eu acho muito legal essa iniciativa do governo, né? Eu acho que as pessoas mais puristas de blockchain aí não gostam muito, mas eu acho que é um caminho interessante até para a gente conseguir consolidar mais o mercado e atingir mais gente. O Brasil Metaverso hoje fica por aqui. Agora nós vamos acompanhar o Meta 3 com o Vladimir com as últimas notícias mais raiz. Peraí. Agora nós vamos ficar com o Vladimir com as últimas notícias mais hypadas do mundo virtual. E semana que vem nós voltamos com mais Brasil Metaverso. Um beijo e até lá. Até lá, Elô! Tchau, gente. Muito obrigada! Trace Podcast. Fala pessoal, bem-vindos a mais uma edição das notícias mais quentes sobre criptomoedas, NFTs, metaversos e inteligência artificial. Aqui estou eu novamente, Vladimir Arustamov. E eu vou contar para vocês sobre a inteligência artificial que a Meta desenvolveu para sintetizar música, como a inteligência artificial está sendo usada para combater incêndios na Austrália, sobre os novos consoles da Nintendo e muito mais novidades. Vamos nessa!
Novo modelo de IA da Meta pode ser o novo sintetizador no mundo dos áudios. A Meta lançou um novo modelo de inteligência artificial de código aberto chamada AudioCraft, que permite a criação de música e sons usando comandos de texto. O modelo consiste em 3 submodelos projetados para diferentes áreas de geração de som. O Music Gen, um modelo que usa dados em texto para criar música e foi treinado em 20 mil horas de música de propriedade da Meta ou licenciada especialmente para esse fim. O Audio Gen, que é um modelo que gera áudio a partir de comandos escritos, simulando sons como latidos ou passos, por exemplo. E o Encodec, uma versão do decodificador da Meta, permitindo a criação de sons com um menor número de artefatos. AI Robotics Transformer 2 do Google ensinará robôs a coletar lixo. O Google apresentou um novo modelo de inteligência artificial que ajudará a ensinar robôs a realizar tarefas como coleta de lixo. O Robotics Transformer 2, ou RT2, é um modelo de ação com linguagem visual treinado em informações e imagens da internet, que podem ser transformadas em ações pelos robôs. O Robotics Transformer 2, ou RT2, é um modelo de visão-linguagem-ação, ou VLA. Com base na arquitetura Transformer e treinado em texto e imagens na internet, o RT2 pode orientar diretamente as ações do robô. Segundo o Google, o modelo de segunda geração aumentou quase o dobro do desempenho dos robôs em cenários anteriormente desconhecidos em comparação com a versão anterior, o RT1. Além disso, a nova versão pode usar raciocínio elementar para responder aos comandos do usuário. Novo jogo Bitcoin, New Bitcoin City, ganha popularidade entre os usuários. Inúmeros usuários da rede social Twitter discutiram sobre um novo projeto relacionado a bitcoins. Trata-se do jogo New Bitcoin City, lançado no mês passado. Essa plataforma de cidade oferece aos seus usuários jogos casuais de tabuleiro e estratégicos, no estilo de aplicativos tradicionais, mas usando a criptomoeda emblemática Bitcoin. Além disso, na plataforma, os usuários podem realizar leilões de NFT e negociar moedas digitais. Aliás, recentemente lançamos o Free Mint para nossa coleção Ordinals Eggs, na rede Bitcoin. Também interagimos com projetos que estão se desenvolvendo na plataforma Ordinals e o feedback sobre a coleção foi impressionante. Eu espero que o jogo MetaTrace gere tanta empolgação quanto a sua utilidade Bitcoin. Elon Musk é multado e obrigado a remover o logotipo X do escritório do Twitter em São Francisco. Após o rebranding do Twitter e a renomeação da rede social para X, Elon Musk pretendia instalar um logotipo brilhante da X no prédio do escritório principal. Mas isso foi contra a cidade e seus moradores. Inicialmente, a polícia impediu Elon Musk de remover a sinalização do Twitter na entrada do escritório em São Francisco. E agora as autoridades forçaram a remoção do sinal X já instalado. O motivo foram as reclamações dos vizinhos que não gostaram do grande logotipo piscante no centro de São Francisco. Os administradores do edifício negaram o acesso à fiscalização, explicando que, na verdade, esse logotipo é temporário. E, de fato, ele foi fixado com sacos de areia. Empresa QdaJet lança um novo jetpack para mergulho autônomo. Motores que aceleram o movimento de um mergulhador debaixo d'água existem há muito tempo, mas geralmente estão presos aos braços ou pernas do mergulhador. Mas o QdaJet é um jetpack subaquático que é utilizado nas costas como uma mochila. Novo console da Nintendo será lançado em 2024. Fontes do site VGC relatam que kits de desenvolvimento para o próximo console da Nintendo já foram distribuídos para estúdios parceiros, e seu lançamento está planejado para o segundo semestre do ano que vem. O metaverso de dois gigantes espanhóis, Barcelona e Real, estão abrindo um novo mundo. Dois gigantes globais do futebol apresentaram um pedido de registro no USPTO para trabalharem em novos produtos e serviços no metaverso. Este pedido foi apresentado em conjunto pelo Barcelona e pelo Real Madrid, que demonstraram interesse em criar novos produtos virtuais que permitirão que eles mergulhem ainda mais no mundo das criptomoedas. Embora esses dois clubes de futebol espanhóis que competem na La Liga não estejam entrando na indústria de criptomoedas pela primeira vez, agora eles estão fazendo isso em colaboração e com a ideia de se preparar para a integração do metaverso. Sabemos que os dois clubes de futebol espanhóis conseguiram patrocínio de uma empresa que usa a rede Polygon para construir o seu mundo virtual. Além disso, Barcelona e Real estão fazendo história no mundo das criptomoedas e tecnologia blockchain. A principal novidade dessa semana na MetaTrace é que nós lançamos uma plataforma de gems.
Acesse e experimente ganhar pontos ou gems na plataforma, completando várias tarefas, como atividades de mídia, testes, quizzes e muito mais. Assinantes do XBlue agora têm a opção de fazer upload direto de vídeos de postagens em mídias sociais. Clips podem ser baixados diretamente do site X, sem a necessidade de aplicativos de terceiros ou extensões de navegadores. O CEO da X, Elon Musk, compartilhou em seu perfil que o download de vídeos pode ser feito com apenas alguns cliques. No modo tela cheia, é só clicar no menu com os três pontos no canto superior direito para abrir a função de download de vídeo. Vision Pro tornará visíveis sinais de rádio, Wi-Fi e campo elétrico. A Apple patenteou uma tecnologia que permitirá que o headset Vision Pro exiba coisas invisíveis, como corrente elétrica, fluxos de ventilação de ar ou sinais Wi-Fi. A função é destinada a auxiliar engenheiros e especialistas técnicos na solução de problemas. O dispositivo detecta um ou mais objetos invisíveis e os visualiza onde estão localizados, sejam eles quaisquer sinais eletromagnéticos, como Wi-Fi, barreiras ultrassônicas para animais, temperaturas de líquidos ou gases, e até mesmo fluxos de ventilação de ar ou sons produzidos por um instrumento musical, afirma o documento. E agora vamos com notícias diretamente da Austrália. As autoridades do sul da Austrália recentemente firmaram um acordo com a startup Pano AI para usar a tecnologia de inteligência artificial no combate a incêndios florestais. A Pano AI é especializada na criação de um sistema de monitoramento baseado em IA, projetado para detecção de incêndios e para notificação rápida de agências governamentais. O núcleo do sistema consiste em câmeras de alta resolução instaladas em torres, coletando dados de uma área significativa num raio de aproximadamente 24 quilômetros. As informações coletadas são processadas usando algoritmos baseados em inteligência artificial, possibilitando novas análises em tempo real. Ao detectar qualquer sinal de incêndio, o sistema alerta imediatamente as agências governamentais, permitindo uma resposta rápida e medidas para conter o incêndio. Apple trabalha na segunda geração de rastreadores AirTag. Kuo acredita que o AirTag 2 será integrado ao headset de realidade mista da Apple, o Apple Vision Pro, como parte do ecossistema, mas não divulgou detalhes adicionais sobre os recursos da nova tag. O AirTag original é equipado com o chip U1, Ultra Wideband da Apple, para detecção e comunicação. Isso permite um rastreamento extremamente preciso, exibindo tanto a distância correta como a direção da tag. YouTube inicia os testes de função de inteligência artificial para um breve resumo do conteúdo de vídeo. No momento, essa opção está disponível apenas para um número limitado de usuários. O YouTube explicou que os resumos gerados por IA fornecem uma breve visão geral dos vídeos, ajudando os usuários a encontrarem rapidamente o conteúdo que estão procurando. A empresa enfatizou que esses resumos breves não substituirão as descrições de vídeo escritas pelos criadores do conteúdo original. Robô garçom não agrada clientes. O proprietário de um restaurante na pequena cidade de Estacada, nos Estados Unidos, comprou um garçom robô para ajudar no atendimento aos clientes. No entanto, alguns clientes não gostaram e alguns até pararam de visitar o estabelecimento. Alguns dos ex-clientes escreveram que essa automação não é apropriada para uma cidade pequena. Algumas pessoas alegaram que era muito moderno e que não se encaixava no ambiente tradicional do restaurante. Já outras alegaram que ficaram aborrecidas pelo prato tirar empregos das pessoas. Serviço de telemedicina da Amazon agora está disponível nos Estados Unidos. A Amazon anunciou que todos os residentes dos Estados Unidos agora podem usar o serviço de telemedicina chamado Amazon Clinic. Os usuários podem receber assistência médica por meio de bate-papo ou comunicação por vídeo, sem a necessidade de agendamentos ou seguro. Para consultar um médico, você precisa acessar a seção Amazon Clinic no site da empresa ou em seu aplicativo móvel. Depois disso, é só preencher o formulário, descrever os sintomas e escolher um médico da lista fornecida. O médico entrará no chat e a opção por comunicação de vídeo também estará disponível. Obrigado por nos seguir nas redes sociais e por nos assistir no SBT. Queremos muito conhecer os nossos espectadores. Envie uma mensagem pra gente pelo nosso perfil do Insta. Você pode escanear ou gravar o perfil da MetaTrace diretamente da tela agora mesmo. Já pode escanear. Já escaneou? Essas foram as notícias de hoje, pessoal. Nos vemos de novo na semana que vem. Fui nessa! Trace Podcast.